Sim, Zena fará a abertura, passará a palavra a Doug, depois de Doug, Roberto fará Tem que a abertura, desligar o microfone, Israel e Roberto. O meu está desligado. Não? Não, agora foi. O meu está na internet, não foi, está disponível. Quer conectar ali o Wi-Fi? Não, o computador? Não, no computador não. Pode ser? Mas é que não quer, vai começar agora. Microfone, Rubem. Mas o meu está desligado aqui. Não tá. Estou te ouvindo. Aê, agora sim. Boa noite, gente. Estamos começando mais uma aula, nossa última aula da Escola Marx antifascista e antirracista. E já agradeço muito, né, a presença de todas e todos que estiverem com a gente durante todo esse curso. Hoje é um dia muito especial para nós, né, porque a gente, durante toda essa semana, né, enfim, vários correntes e agrupamentos trotskistas estão num árduo debate, né, e de comemorações e resistências políticas sobre os significados do que é ser trotskista hoje e que historicamente faz a gente grandes militantes que buscam esse referencial como um referencial muito importante para de um legado político e seguir na luta, né, do que representa ser trotskista e o que representa para nós o legado da Quarta Internacional. E para além disso, a nossa tarefa desse curso é hoje, né, na aula de hoje, é falar, fazer uma homenagem aos 80 anos de morte, né, do companheiro Leon Trotsky, né, enfim, um grande revolucionário que fez parte de um legado muito importante de referência dos revolucionários socialistas que acreditam na libertação e emancipação da classe trabalhadora, que foi principalmente uma grande referência que muitos de vocês conhecem, que é a Revolução Russa, e que para a gente, a morte do Trotsky, né, que foi mandada por Stalin, né, enfim, que desejava matar as ideias de Trotsky, para a gente o significado dos 80 anos é que o legado segue com todos aqueles que acreditam no processo revolucionário, que acreditam na luta do socialismo e que acreditam que é possível uma transformação social e que essa transformação social está dentro do significado do que é o trotskismo e do que é a construção da Quarta Internacional, né? Enfim, então, boa parte desse legado que o Trotsky trouxe para a gente, e principalmente do processo revolucionário, é fundamental para a gente nesse momento, e que casa muitas das vezes com vários correntes e vários militantes que querem seguir esse legado pela sua importância no mundo e da luta internacional, principalmente. E dentro dessa perspectiva da conjuntura que a gente vive hoje, a gente sabe também que parte desse legado também foi reivindicado por muitos trotskistas negros, né, enfim, do qual também debateram e criaram muita referência no que significa o método, né, da própria Revolução Permanente, dos significados que existe a lei do desenvolvimento desigual e combinado, que o próprio Trotsky fala, né, enfim, então várias outras relações políticas que a gente vai desenvolver e debater sobre isso. E aí, sem muitas delongas, porque a gente vai ter vários debates aqui para colocar para vocês, temas e vários chamados também. Também temos uma surpresa no meio da nossa fala, que é um vídeo que a gente vai mostrar para vocês. Eu vou convocar para começar a nossa aula o companheiro Douglas, né, que vai falar um pouco para a gente dessa temática, principalmente, e logo em seguida vou chamar o companheiro Roberto Robaina para também contribuir com o nosso debate. Boa noite, gente. Como eu fui muito bem apresentado, meu nome é Douglas. Eu sou professor de História, sou pesquisador e também sou militante da Rede Emancipa, que é um movimento social de educação popular que atua através das periferias na construção de poder popular aí em todas as regiões do Brasil.
Bom, essa é a última aula, né, do nosso curso sobre antifascismo e antirracismo, e eu vou querer abordar um pouco aqui, brevemente, né, as ideias que convergem, né, entre o marxismo, especialmente o trotskismo, e a questão do antirracismo, né, a prática antirracista. A princípio, né, eu queria falar um pouquinho também sobre o próprio marxismo enquanto ciência, né, enquanto ciência movimento, enquanto ciência dialética, porque eu acho que existe também um senso comum sobre o marxismo, né, enquanto ferramenta, que é esse marxismo mais enrijecido, né, que é economicista, que não liga tanto para as pautas que dizem respeito à identidade, para subjetividades, para as questões de raça, de gênero, enfim, outras questões. E eu acho que é importante a gente ter essa compreensão que ela, de fato, ela não existe à toa, ela existe porque existe um entendimento, né, uma expressão do marxismo que é nesse sentido, que é possível dizer, sim, que é muito em decorrência do legado stalinista, né, que é essa visão do marxismo enquanto dogma, e não como ciência-movimento, né. E eu acho que a gente compreender o pensamento de um marxista negro, que é o Cyril Lionel Robert James, é interessante para a gente perceber que o marxismo, né, nem sempre ele foi essa ciência tão enrijecida que não presta atenção para questões como, por exemplo, a questão da raça. O Cyril Lionel Robert James, vou aqui abreviar como geralmente se abrevia, que é CLR James, ele é um intelectual negro caribenho, né? Ele nasceu em Trinidad e Tobago no comecinho do século XX, 1901. E ele, enfim, em geral, né, as pessoas associam, né, uma virada no marxismo que começa a pensar sobre raça, começa a pensar sobre gênero a partir da década de 80, só que isso é, na verdade, uma coisa, uma falácia, né? E a gente vai perceber um pouco isso a partir do pensamento do CLR James, que é um intelectual que, no auge da década de 20, de 30, está elaborando muito sobre o lugar da população negra, das revoltas negras, no movimento, né, atlântico, né, no movimento da luta de classes ali do mundo, do período que ele vive, mas não apenas, né. O Cyril Lionel Robert James, ele tem uma obra, uma contribuição que é muito fundamental, que é a contribuição sobre a leitura da Revolução Haitiana, né. Ele publica um livro em 1938, que é o Jacobinos Negros, e que é um livro que muda muito a compreensão, tanto acadêmica, historiográfica, quanto militante, sobre as revoltas que acontecem no Terceiro Mundo, né? Em especial nas Antilhas ali e no Caribe, mas não apenas, né? Existe uma tradição, né, academicista, que é sempre contar esses movimentos, e isso não é necessariamente um vício marxista, mas é um vício acadêmico mesmo, que é sempre comentar as manifestações e de falar sobre elas a partir das macro categorias, né, esquecendo, né, esses sujeitos, né, como, por exemplo, são sujeitos escravizados, como, por exemplo, são as mulheres, e sem lê-los como sujeitos dotados de uma agência política, né. Então, a grande virada que o James ele tem, bem no finalzinho da década de 30, é justamente conseguir fazer essa compreensão de que não só os sujeitos escravizados são sujeitos, né, dotados de uma capacidade de articulação e de movimentação, não à toa foi a única revolução escrava na história, né, global, como também a própria Revolução Haitiana exerce um papel fundamental em uma mudança de paradigma mais ampla, especialmente no pensamento ocidental. A Revolução Haitiana, né, em geral, assim como a abolição no Brasil também, as pessoas podem ter muito essa compreensão também, ela é sempre vista como um processo que acontece de fora para dentro. Então, a abolição no Brasil, ela se deu porque, enfim, existem fatores externos aí, da economia, não sei o quê, que fizeram com que a abolição deixasse de existir. De fato, esses fatores existem, né? A mesma coisa, em geral, é aplicada sobre a Revolução Haitiana, né? As pessoas falam, porque não fazia mais sentido as colônias francesas e tal, e aí deixou de ser colônia e se tornou independente. Não é bem assim, né? Já na década de 30, o Cyril Lionel Robert James, ele bota isso muito em evidente, que a agência, né, dos escravizados na colônia francesa, na sua auto-organização, na sua capacidade de articulação e de pensamento, de elaboração também, é um fator decisivo para a libertação do Haiti, né, enquanto colônia, né? A mesma coisa a abolição no Brasil. Inclusive, a própria Revolução Haitiana, ela refletiu em muitas revoltas por toda a América, né, inclusive em territórios africanos também. Aqui no Brasil, no caso, a revolta mais emblemática é a Revolta dos Malês, na Bahia,
que é sempre vista, né, como um exemplo que a própria classe dominante do Brasil ficou muito receosa, né? Quando ela soube da Revolução Haitiana ali, em 1790, 1791, as grandes mobilizações que estavam acontecendo ali, e era uma novidade, né, para o Atlântico, você vê uma movimentação que consegue articular fortemente grandes categorias, né, de pessoas escravizadas, não só manifestações isoladas, mas uma manifestação que começa a crescer de tal forma que começa a tomar corpo e começa a ameaçar, né, o poder dominante. O próprio poder dominante do Brasil ficou muito receoso, né? Então, a Revolta dos Malês em Salvador em 1835, né, algumas décadas depois, ela ainda reverbera um pouco do que foi a revolta que reverberou na Revolução Haitiana, que é logo em seguida da Revolução Francesa, né? E aí o Cyril, ele tem justamente essa pegada, né, de compreender como que os valores da modernidade e do desenvolvimento dos direitos do homem, né, que é muito essa pegada da criação do novo homem que vem sobre a Revolução Francesa, né? Do iluminismo e todo esse desembocar, né, que a Revolução Francesa ela gera no pensamento social moderno, ela não está isolada, ela está muito em consonância com a própria revolta no Haiti. Porque quando você pensa, né, nos direitos universais do homem, esses direitos eles não são universais para todo homem, eles são para aqueles que são considerados homens. E dentro de uma lógica colonial escravista, os sujeitos escravizados, sujeitos negros, africanos, traficados para as Américas e seus descendentes também escravizados, né, apesar de nascidos aqui no continente americano, eles, pela sua condição, eles não são desconsiderados na sua humanidade. Portanto, eles não são vistos como homens, portanto, eles não cabem dentro dessa noção de humanidade que a Revolução Francesa prega tanto, né? E essa virada de chave que o C.L.R. James faz lá na década de 30 é muito emblemática, porque existe nas décadas seguintes, né, em muitas grandes universidades aí, uma dificuldade grandiosa de se compreender esses sujeitos, né, como são os escravizados, como são os sujeitos negros, como capazes de fazer uma auto-organização, né. O C.L.R. James, ele tem uma aproximação muito forte com o trotskismo também na década de 30 e no comecinho da década de 40. Ele trocou muitas cartas com o Trotsky no período que Trotsky passa no México. E desde o princípio, né, da sua elaboração, o James, ele foi um cara que, apesar de ter nascido em Trinidad e Tobago, ele estudou muito, teve muitas experiências políticas na Grã-Bretanha, onde ele pôde estudar e ter contato com organizações políticas, com partidos e tal. Ele sempre construiu uma construção ideológica e política de prática e de teoria que é internacionalista. Justamente porque, como já foi dito em várias aulas aqui, né, o racismo como problema internacional é impossível de se vislumbrar uma superação dessa lógica, né, dessa estrutura, sem que perpasse por uma libertação também a nível internacional. Então, o C.L.R. James, ele tem uma contribuição e uma troca muito grande com Trotsky nesse sentido. E a aproximação dele, né, essa guinada ao trotskismo, e também, né, consequentemente, a oposição às práticas stalinistas, ela se dá muito também nesse período do final da década de 30, quando Stalin começa a sinalizar a Grã-Bretanha e a França a sua vontade, né, de construir alianças políticas ali frente ao nazismo. Porque, de fato, frente ao nazismo pode até fazer sentido, mas para um antilhano que pensa a revolução da América Latina, que pensa a revolução no continente africano, você vê uma potência, né, socialista se aliando a grandes potências colonialistas, né, você percebe que ali existe uma questão política muito forte. Então, o C.L.R. James, ele fica muito tensionado com essa tendência, né, do Stalin de se alinhar às potências francesas e da Grã-Bretanha. E ele, inclusive, lança um manifesto, né, contra as práticas stalinistas, contra a dificuldade de se construir um projeto, né, que seja do socialismo internacionalista, né, principalmente dentro de um momento em que a conjuntura colonial no continente africano começa a se acirrar cada vez mais, e 3, 4 décadas depois começa a se reverberar em grandes levantes e revoluções, né, como é o caso das colônias portuguesas também, né, e das colônias francesas também, como é o caso da Argélia. Então, essa relação, né, entre a crítica com o regime stalinista e a aproximação com o internacionalismo faz com que o Cyril troque bastante durante esse período com o Trotsky. Ele também funda uma organização internacionalista, que é a African Service Bureau, que é uma sociedade de ativistas negros,
tanto da diáspora, né, dos Estados Unidos, do Caribe, da Europa também, quanto africanos, que buscava construir essas alianças, né, e formar as pessoas tanto no que diz respeito a ferramentas práticas mesmo, né, quanto, enfim, recursos financeiros, inclusive, mas também ferramentas teóricas de compreensão da conjuntura para que fosse possível, a partir dessa articulação, um processo de libertação das colônias africanas. Isso é muito em consonância também com a história do panafricanismo, né, que é uma história permeada aí com muitas tendências, muitas formas de auto-organização, mas boa parte delas, né, ao contrário do que se pensa vulgarmente, às vezes na rede social, boa parte delas muito inspiradas e muito centralizadas no marxismo como ferramenta. O C.L.R. James é uma dessas figuras, né, que utiliza... que disputa, na verdade, dentro do campo do panafricanismo, dentro dos congressos panafricanistas, né, esse entendimento de que o panafricanismo, enquanto método de libertação do continente africano, precisa ser anticapitalista, precisa ser revolucionário e precisa ser internacionalista, né, porque não é possível você pensar uma libertação de um problema que rompe das barreiras nacionais, né, única e exclusivamente ali em uma pequena região. Então, a própria lógica do panafricanismo, né, de se pensar a libertação do continente africano como uma unidade, parte desse princípio, né, de um princípio mais internacionalista. O próprio, dentro dessa conjuntura de elaboração, né, desse princípio de elaboração que o C.L.R. James tem, de contar a história, né, da luta de classes no Atlântico, de contar a relação entre colonialismo, imperialismo, entre populações escravizadas e populações colonizadoras, né? Ele inspira uma série de intelectuais em muitos espaços que ele circula, tanto na Europa quanto no Caribe. O próprio C.L.R. James, ele foi tutorado, né? Um dos tutores dele na vida acadêmica dele foi o Eric Williams, que é um outro intelectual negro marxista que escreve muito sobre a relação entre capitalismo e escravidão, né? Sobre essa relação dialética, como que o capitalismo ele funciona para consolidar como a escravidão funciona para consolidar o capitalismo, né? É uma obra muito interessante também. E ele acaba inspirando muitos intelectuais e militantes por onde ele passa, inclusive os próprios textos dele, as cartas que ele troca com o Trotsky, circulam por todo o Atlântico Negro e chegam, inclusive, no Brasil. Existem já algumas pesquisas, né, mais recentes que mostram, inclusive, como o próprio movimento negro brasileiro ele é bastante influenciado pela relação dialética entre raça e classe que é construída pelo Sir Lionel Robert James e outros intelectuais que bebem também das teorias dele, né. Eu já comentei um pouco também na outra aula, mas é bom reforçar um pouco também, né, que o próprio movimento negro contemporâneo no Brasil, especialmente a partir da década de 60, 70 ali, que tem no seu auge, né, a fundação do MNU em 78, mas não apenas, né, que, lembrando, né, uma conjuntura de militância muito antissistêmica, muito anti-autoritarismo, antifascista, porque se dá no principal momento de acirramento da conjuntura da ditadura militar do Brasil, esse movimento negro, ele está muito sendo influenciado por todo esse acúmulo transnacional que o movimento negro está acontecendo. É bem nessa época que, por exemplo, as obras do Fanon começam a ser traduzidas, começam a circular no território africano, começam a circular no território brasileiro, nos Estados Unidos. É bem nesse momento que vem as campanhas pela libertação da Angela Davis nos Estados Unidos. É bem nesse momento que surge as campanhas e o germe ali, né, o que começa a germinar a formação, né, do Partido dos Panteras Negras e outros partidos também que dizem respeito à raça e à classe, como é, por exemplo, os Young Lords, né, que era uma organização de latino-americanos nos Estados Unidos, muito em consonância, muito parecido na sua estrutura com os Panteras Negras. É bem nesse momento também, na década de 60 e 70, que muitas revoluções africanas começam a acontecer, como os países lusófonos, né, como a Guiné-Bissau, Moçambique, também Gana, né, com Kwame Nkrumah, que é um intelectual que troca muito com Sir Lionel Robert James, e também um casal trotskista estadunidense, que é a Grace Lee Boggs e o James Boggs, né, que elaboram muito sobre quais são os conflitos, né, entre relações raciais divergentes dentro da classe trabalhadora, enfim. Todos esses intelectuais, né, pode parecer um pouco confuso, mas todos esses intelectuais, eles estão trocando muito nesse momento. A década de 60 e 70 é um momento de ebulição na elaboração e na prática política sobre raça e sobre classe. E a obra
Apesar do James, ele faleceu em 89, e nas décadas anteriores ele elaborar muito menos, né, do que no auge da sua elaboração, que é a década de 30 e 40, as suas elaborações desse período, elas reverberam ainda nesse momento. Então, essas cartas, por exemplo, chegam no Brasil. O movimento negro brasileiro, que tem, né, o seu entendimento sobre raça, classe, gênero, com maior força e maior... digamos assim, com maior consolidação do pensamento, né, de um pensamento mais elaborado, escrito também, uma militância mais também organizada, né, não necessariamente em partidos, mas também no entendimento de qual é a necessidade de uma organização, quais são as potencialidades e os limites, as formas de organização que o movimento negro já passou ao longo da história. Todo esse movimento, ele acontece muito em consonância com a chegada de organizações trotskistas latino-americanas, né, principalmente a Liga Operária, que vem da Argentina para o Brasil na década de 60, e aqui funda a Convergência Socialista, que é uma organização trotskista que nasce no bojo de um jornal, especialmente em São Paulo, que é o jornal Versus. Esse jornal Versus, ele é fundado por um jornalista do Sul, que chama Marcos Ferman. Ele, enfim, apesar de fundar esse jornal, ele não fica durante toda a existência desse jornal. Conforme o tempo vai passando, eles, apesar de ter uma elaboração muito importante, muito sintética sobre quais são os processos revolucionários que acontecem por toda a América Latina e qual é a conjuntura das ditaduras que começam a emergir, havia uma deficiência ali de pensar quais eram as questões de raça, né? Então, se pensava muito uma identidade latino-americana, se pensava muito uma identidade, enfim, às vezes falava até de questões indígenas, mas não falava tanto sobre o lugar do afro-brasileiro, né? O lugar da contribuição das pessoas de origem africana no continente latino-americano, né, nessa regional América Latina. E aí, existe um movimento desse jornal Versus, que é de trazer novos intelectuais e militantes negros e negras para contribuir para esse jornal. Tudo isso no bojo dessa organização que é a Convergência Socialista, que acaba entrando e fazendo parte cada vez mais desse jornal. E aí, a partir de um momento... o Versus começa a ter uma coluna, que é uma coluna chamada Afro-Latino-América. E essa coluna é um lugar central de acumulação, de aglutinação de militantes negros socialistas, que são os principais responsáveis por criar as elaborações que a gente tem, inclusive ainda hoje, sobre a questão racial e a questão de classe na história do Brasil. Milton Cardoso, que é um grande militante, a própria Lélia Gonzalez passou pela Convergência Socialista brevemente. E esses militantes, né, eles enfrentam muitos dilemas, né, porque ao mesmo tempo que eles têm uma abertura de um espaço para eles elaborarem, né, para publicarem os seus pensamentos, eles se veem um pouco órfãos, né, porque eles estão demandando uma tarefa deles que eles estão tendo que se virar nos 30, né, então existem muitas dificuldades de você pensar, né, militantes negros de forma desorganizada, né, de forma desarticulada, para elaborar sobre raça e classe, né, no Brasil. Então, o núcleo negro socialista, né, que é, digamos assim, essa não é uma setorial, mas é uma parte, né, da convergência que foca em aglutinar os militantes negros e para fazer eles pensarem a partir da ótica do marxismo, ele é um lugar fundamental para a consolidação desses sujeitos, né, que são, enfim, jornalistas, historiadores, pensadores no geral, como militantes socialistas. O próprio Milton Cardoso, né, que é um militante que nasce no interior de São Paulo e circula na capital, ele acaba ganhando uma bolsa para estudar na Casper Libero, que é uma faculdade, para quem não conhece, caríssima e riquíssima, né, de jornalismo no centro de São Paulo. Ele fala muito disso, né, sobre como o lugar da organização, né, no sentido mais de partido mesmo, né, como ele se aproxima mesmo da convergência, ele é fundamental para que o avanço da luta antirracista se dê na prática, não fique só na teoria, não fique só nos boletins, não fique só ali nas trocas, nos núcleos negros, mas que debata, né, para a sociedade como um todo. Então, e não para a sociedade como um todo no sentido de Brasil isolado, né, ele está o tempo todo, em vários momentos, né, em vários artigos que ele escreve, inclusive, para Versus, debatendo a questão racial de classe no Brasil à luz do que tem acontecido internacionalmente, da ebulição das lutas revolucionárias a nível internacional. Então, ele troca muito com militantes dos Estados Unidos, por exemplo, que vêm para o Brasil e que trocam cartas com ele, né? Ele troca com muitos militantes africanos também da África lusófona. A própria Teresa Santos, que é uma militante
socialista, que nessa época não era própria não era próxima da Convergência, porque ela era do PCB, mas ainda assim, por ela ser do movimento negro, ela troca muito com a Afro-Latinoamérica e com a Versus, ela acaba sendo ministra da Cultura na Guiné-Bissau, enviada pelo PCB, e eles acabam trocando muito nessas referências sobre como as experiências de mobilização socialistas na África conseguem inspirar os movimentos aqui no Brasil. E, enfim, né, para ir concluindo também, é só para a gente ter essa compreensão de como a luta antirracista e a luta trotskista, elas têm interseções muito fortes e que geram acúmulos e potencialidades, né, que muitas vezes a gente acaba se perdendo. Eu acho que isso é uma coisa que também foi dita aqui em algumas aulas, né? O próprio neoliberalismo, né, nessa lógica, que principalmente, né, no Brasil, onde a gente viveu um governo do PT, que teve uma tendência, né, a cada vez mais apaziguar os movimentos sociais, a deixar de lado a resistência histórica, né, a história dos movimentos como um todo, a gente acaba perdendo de vista todos esses acúmulos. Então, é raro você encontrar alguém nos ciclos socialistas que conhece as elaborações que aconteceram ali na Afro-Latinoamérica. Então, às vezes, militantes mais jovens, militantes socialistas, militantes negros e negras acabam achando que a relação entre raça e classe, ela é sempre uma relação de conflito e não uma relação de convergência, né? Que a relação entre socialismo e antirracismo é uma relação que ela é espinhosa, né? A relação entre marxismo e as questões sociais é uma relação que é sempre de conflito, é sempre de combate, é sempre de divergência. E quando a gente olha para a experiência prática de militantes negros e negras do terceiro mundo, daqui do Brasil, da América Latina, do Caribe, da África, dos Estados Unidos também, a gente percebe que, na verdade, não. Que a experiência prática e histórica dos movimentos negros, ela está intrinsecamente ligada ao marxismo como ferramenta, ao marxismo como ferramenta para compreensão, para entendimento do mundo, mas também para transformação, né? E é esse o legado que a gente precisa compreender, e acho que é esse o recado que esse curso precisa dar, né? Muitas vezes esse debate já retornou nessa conjuntura que a gente vive, em especial pelos levantes antirracistas nos Estados Unidos, e pelas grandes manifestações antifascistas que aconteceram no Brasil, de que o debate antifascista e o debate antirracista, eles são debates em disputa. E esses debates não podem estar em disputa, não podem estar em divergência, eles precisam convergir. E eu acho que é justamente na luta antirracista, na luta histórica das populações negras, que a gente consegue compreender essa conversão, né, essa união das duas lutas, né, que precisa ser uma luta de toda a classe. Né? A gente não pode cair no vício de achar que a população negra está lutando por libertação negra, porque historicamente não está, está lutando por emancipação global, como o Fanon fala, né, no fim ao cabo, a gente está lutando pelo fim da servidão do homem pelo homem, né, essa é a última frase do Pele Negra, Máscaras Brancas. E também não pode cair no vício de achar que militantes, enfim, que são socialistas, única e exclusivamente, não precisam pensar antirracismo. Ou então de que o antifascismo é uma coisa e o antirracismo é outro. Vamos compreender as lutas como um todo, porque historicamente a população negra vem articulando essas duas lutas e trazendo muito acúmulo aí que, sistematicamente, estrategicamente, o sistema capitalista neoliberal faz questão de deixá-las de lado, de relegar ao pó da história e fazer com que a gente não tenha acesso a esse acúmulo político militante aí. É isso. Ótima fala do companheiro Doug, acho que o debate que ele colocou para a gente foi de alto nível mesmo, acho que da importância que se tem, inclusive das referências que ele colocou sobre o trotskismo, né, sobre a história, sobre os trotskistas negros e as trocas de cartas que o próprio Trotsky fazia. E acho que dentro desse debate, eu acho que o mais importante também, o que a gente quer colocar aqui, nessa última aula, é também trazer um legado da necessidade do significado que tem da luta do trotskismo e dos que são trotskistas, né, frente a muitas referências que hoje vem se colocando no YouTube, né, enfim, principalmente para essa nova juventude, né, e que tem muita referência nos levantes negros americanos, nos debates que estão sendo colocados hoje, na disputa que tem dentro das universidades, da disputa de ideias, né, e dessa necessidade do que significa hoje, né, ser um jovem socialista e as diversas
referências que se apresentam no YouTube, nas redes, enfim. Então, que se confundem mesmo na estratégia política e revolucionária, né? Por exemplo, existem, né, enfim, vários youtubers hoje, né, que reivindicam a luta socialista, revolucionária, mas para a gente deixam para trás, né, os significados dos legados políticos, que é a luta internacionalista, o debate para a gente, que para a gente é tão caro como o debate sobre o internacionalismo, o programa de transição e a conexão de todos esses debates sobre raça, classe, que o Doug colocou muito bem. Então, para a gente, para além de todas as demandas, né, do que significa construir um debate político, né, que tenha uma referência, que tem a ver com o que a crise política mundial coloca, econômica e mundial coloca para a gente, né, enfim, e qual as reações e resistências políticas que a gente tem a construir, mas a partir dos debates, né, enfim, que estão colocadas no mundo, na história do mundo, né, então, o trotskismo, né, versus o stalinismo, para a gente não é só uma disputa de ideias, mas para a gente é a reivindicação de um legado político de continuidade de estratégia de emancipação da classe trabalhadora. Então, para a gente, há uma incompreensão quando se reivindica as lutas socialistas, o legado da Revolução Russa, mas, ao mesmo tempo, se vestir, né, ainda e reivindicar o stalinismo como uma saída política ou como uma saída que ainda faz com que ilusões de jovens revolucionários acreditem que, de fato, é possível, né, construir, né, organizações com estratégias e pensamentos stalinistas, né, enfim, sem saber que, de fato, o grande legado político e construção de um processo revolucionário só se dá com a força política e dos significados do que o trotskismo representa e a quarta internacional com o seu programa pode representar, com o seu programa de transição possa representar para a classe trabalhadora no mundo. São ideias em disputa, são ideias que a gente tem que ganhar, e são ideias que eu acho que nós queremos disputar muito aqui. E aí, para fazer essa próxima fala, eu vou chamar, né, nosso dirigente do mês, dirigente do PSOL, né, Roberto Robaina, vereador de Porto Alegre, uma referência para muitos que estão aqui nessa live, né, e para a gente um significado muito importante que tem ter essa aula final sobre essa homenagem que a gente está fazendo a Trotsky hoje. Então, passo a palavra para o Roberto para a gente seguir a nossa aula. Oi, Zena, boa noite. Boa noite. Zena, boa noite ao pessoal que está assistindo. Foi uma alegria escutar o Doug, essa cultura que ele expressou, essa combatividade, e encerrando, né, encerrando um ciclo de debates que a Escola Marx promoveu, muito importante. Nós tivemos várias atividades, eu vou mencionar especificamente a que nós tivemos juntos com o nosso camarada português, o Gil, e que foi uma sessão internacionalista, porque ali também aproveitou um camarada com longa tradição no movimento trotskista, com muita experiência na luta contra a ditadura, no caso, na ditadura portuguesa. E comentar com o Doug, com o pessoal que está assistindo, que tem o James, uma das ativistas que colaborou com James no início dos anos 40, foi a Raya Dunayevska, é uma ucraniana que foi secretária do Trotsky no México, né? Ela editou um livro, é pouco conhecido, não tem edição no Brasil, de uma que foi filósofa, militante, teve uma experiência de organização, foi secretária do Trotsky, trabalhou junto com James, que foi o autor que o Doug trabalhou, né, e expôs para nós, fazendo esse vínculo do movimento trotskista, da luta antirracista e dessa vinculação orgânica. Eu queria também saudar todo mundo que está assistindo, e o tema do trotskismo, eu queria também, eu estava vendo aqui nos comentários, que
já que o Doug estava terminando falando da convergência socialista. Não estou vendo o Doug na tela, estou me vendo na tela, não vejo o Doug. Mas falava da convergência socialista. Nós temos aqui conosco a Ana Cristina Carvalhas, que é militante do PSOL hoje, e uma militante trotskista da velha guarda. Ela não é velha, mas ela é da velha guarda, começou a militar muito novinha, e foi jornalista da Convergência. Ela foi jornalista durante muitos anos da Convergência Socialista, e é uma satisfação que ela esteja aqui conosco, né? Não sei se ela continua, mas eu vi um comentário dela, que é expressão dessa tradição que nós temos. A Ana chegou a militar na Bolívia, e a Ana, que chegou a militar na Bolívia, tem um veterano nosso mais veterano, né? Não sei se é o mais velho militante nosso, talvez não, nós temos companheiros de idade também na organização, mas o Pedro Fuentes, o Alberto Pujals, que não está aqui hoje, porque ele justamente está organizando no dia de hoje uma live, uma atividade sobre a Bolívia, com dirigentes operários da Bolívia, nesse exato momento, numa campanha internacionalista que nós estamos promovendo contra o golpe na Bolívia, pela realização das eleições, né? E é uma atividade muito importante aqui, que o Pedro Fuentes, que é fundador da nossa corrente e dirigente histórico nosso, está participando agora. E o Doug falava e mostrava isso, mostrava que o Doug é bem novo, né? A gente vê pelo rosto, é novinho. Eu falava agora do Pedro, que já é um camarada com, já indo para o lado dos 80 anos. A Ana Cristina é bem menos que isso, mas é uma militante antiga. E tem várias gerações que reivindicam o trotskismo, né? E nós estamos agora completando os 80 anos do assassinato do Trotsky, e o que está evidente é que o objetivo daqueles que levaram adiante esse assassinato não foi atingido. Nós estamos aqui, várias gerações, e se nós examinarmos a situação do movimento trotskista no mundo, nós vamos ver, e eu não vou ficar me debruçando sobre isso, mas nós vamos ver que o movimento trotskista ele está atuando amplamente, e atuou amplamente nos principais fenômenos do mundo. Mesmo aqui no Brasil, se nós pegarmos as organizações mais importantes que a classe trabalhadora conseguiu construir, independentemente depois do resultado final do que ocorreu com essas organizações, mas se nós pegarmos, por exemplo, o PT, a primeira assinatura de filiado no PT foi do Mário Pedrosa, que foi um trotskista da época do Trotsky, né? O Mário Pedrosa, que foi o primeiro filiado, o primeiro que assinou a primeira ficha do PT. E isso é muito importante. O PT depois se degenerou, mas se degenerou justamente porque os trotskistas perderam a possibilidade de disputar o PT, e acabou o PT sendo dirigido por uma burocracia que combinava aspectos da social-democracia e aspectos do stalinismo. Uma combinação entre social-democratização e burocratização, o PT acabou se transformando no seu contrário em relação ao seu projeto original, que era um projeto de construção de um partido independente da classe trabalhadora. E depois o pessoal não se explica sem o trotskismo. O pessoal não se explica sem o trotskismo. O trotskismo tem uma ampla quantidade, tem um grande número de militantes no PSOL. Nossa corrente é uma corrente, felizmente, fundadora do PSOL, e nós temos muito peso no partido, e vamos seguir tendo. O PSOL vai seguir sendo o partido onde nós vamos seguir disputando, porque é um partido político da classe trabalhadora, de esquerda, claramente de esquerda, anticapitalista é necessário. O PSOL é essa potencialidade, e nós vamos querer desenvolver e realizar essa potência que o PSOL tem desde a sua fundação. Então, se nós pegamos o Brasil, o trotskismo tem seu peso, nós pegamos qualquer lugar, o trotskismo vai ter peso. O Doug mesmo comentava das relações dos Estados Unidos, e agora o socialismo nos Estados Unidos voltou a se desenvolver depois da crise de 2008, começou a haver uma crise do capitalismo, a cada vez mais contestação ao capitalismo, e agora a Revolta Negra foi uma revolta que mostrou esse potencial e esse desenvolvimento das lutas no coração do principal país capitalista do mundo.
ao longo da história, nós vamos dizer que o trotskismo teve presença no maio de 68, que foi o grande acontecimento europeu que mudou completamente o mundo, todas as mobilizações dos anos 60, qualquer um reivindica que os anos 60 foram anos de grandes mudanças. No coração da principal mudança, do principal processo revolucionário que nós tivemos nos anos 60, no maio de 68, os trotskistas tiveram um papel protagonista enorme. E assim se poderia falar de muitos processos aqui do nosso, da nossa vizinha Argentina. O peso do trotskismo é muito grande, o trotskismo tem muita força na Argentina, e, portanto, aquilo que tentaram fazer, que era justamente liquidar as ideias trotskistas, foi totalmente derrotado. E nesse sentido, o Trotsky, a obra principal do Trotsky, ela conseguiu vingar. O que, que eu quero dizer com isso? O Trotsky, ele terminou a sua vida, né? Ele terminou a sua vida. 2 anos antes, em setembro de 1938, o Trotsky fundou a Quarta Internacional. E a Quarta Internacional, uma organização que tem uma longa história, mas é uma organização que segue viva, teve depois suas rupturas, mas é uma organização que, a partir daquela fundação, se desenvolveu um movimento ao redor das ideias trotskistas. E quando o Trotsky fundou a Quarta Internacional, a ideia do Trotsky, a mais importante, a ideia básica, a ideia fundacional, evidentemente tinha um sentido estratégico de buscar construir uma direção revolucionária para uma perspectiva de revolução mundial, que sempre foi a conclusão do marxismo revolucionário. A necessidade mais premente que existe para a classe trabalhadora é construir uma organização com esse caráter, com caráter internacional, cujo objetivo é desenvolver até as últimas consequências da revolução, mas tinha uma ideia básica, que era a ideia de impedir que a bandeira do marxismo fosse enterrada, ou seja, impedir que as ideias marxistas revolucionárias fossem liquidadas, que elas tivessem na Quarta Internacional a possibilidade de constituir um corpo, porque não existe ideia sem corpo, as ideias precisam se materializar. Então, era de construir um corpo político, mesmo que pequeno, mas que pudesse lutar pela continuidade histórica do marxismo revolucionário. Isso era vital, ter esse corpo para poder construir e manter vivas essas ideias, por menor que fosse esse corpo. Porque a Quarta Internacional, quando foi fundada, diferentemente das outras experiências internacionais, a Quarta Internacional, muito diferente, portanto, da Terceira Internacional, que foi a internacional fundada logo depois da Revolução Russa de 1917, a Quarta Internacional foi fundada em 1938 e a Terceira Internacional foi fundada em 1919, a Terceira Internacional foi fundada num período de ascenso revolucionário, de efervescência revolucionária, de grandes mobilizações de massas, logo depois da Revolução Russa, quando a Revolução estava se espalhando para a Europa, quando sacudia a Alemanha, quando tinha na Áustria, na Itália, foi no período de ascenso. A Segunda Internacional, que foi no final do século XIX, ela se construiu a partir de partidos operários que já estavam muito solidamente instalados na Europa. E a Primeira Internacional foi a Internacional que o Marx, que foi o início, foi as primeiras tentativas de organização dos operários em 1864. Mas a marca da construção das internacionais era grande ascenso revolucionário. A marca da Quarta Internacional não foi essa. A marca da Quarta Internacional foi num momento histórico de refluxo da revolução, de derrotas muito importantes do proletariado no mundo todo. Então, Trotsky, diante daquele cenário, tem um livro, que é uma biografia, aqui nós vamos fazer uma homenagem ao Trotsky, eu não vou ficar fazendo uma exposição que trate de toda a vida e obra do Trotsky, é uma homenagem que nós queremos fazer, mas tem um livro que é o livro do Isaac Deutscher, né? Livro, são 3 volumes, O Profeta Armado, O Profeta Desarmado e O Profeta Banido, são 3 volumes da obra do Isaac Deutscher,
Agora tem novas biografias sobre o Trotsky, tem uma biografia do Jean-Jacques Marie, que é uma biografia mais recente, não está editada no Brasil, eu creio. Tem uma biografia do Pierre Bruet, que é superior à biografia do Deutscher. Mas a biografia do Deutscher, do Isaac Deutscher, ela tem um valor enorme, enorme, ela é belíssima, muito bem escrita. E tem um valor histórico porque ela rompeu com ela permitiu que a vida e a obra do Trotsky fosse conhecida por centenas de milhares de pessoas que se apropriaram. Ela tirou a obra do Trotsky do isolamento que havia sido submetida pelas forças que dominaram a União Soviética, que dominaram o aparelho estatal soviético e, a partir do domínio do aparelho estatal soviético, passaram a perseguir o Trotsky. Mas o Isaac Deutscher, nessa biografia dele, ele faz uma certa crítica ao Trotsky em razão disso. Ele diz que a quarta... O Isaac Deutscher deixa de defender as posições do Trotsky justamente quando o Trotsky faz o movimento de fundação da quarta. Quando ele decide, a partir de 1933, fundar a quarta, que vai fundar em 1938. Mas ele faz a crítica justamente que a Quarta Internacional havia sido construída num momento de refluxo, e a Internacional não pode ser construída num momento de refluxo. Essa era a crítica central do Deutscher. Mas o Deutscher, nesse sentido, não entendeu justamente a ideia central que o Trotsky teve ao fundar a Quarta, que era justamente construir um corpo, mesmo que seja pequeno, para manter um fio de continuidade histórica com as experiências e a elaboração do Manifesto Comunista, dos quatro primeiros congressos da Terceira Internacional, com a experiência da Revolução Russa, com a história do Partido Bolchevique, e, portanto, a Quarta Internacional ser um fio organizativo de continuidade histórica desse processo. E, nesse sentido, apesar de tudo, o Trotsky ganhou, o Trotsky venceu, porque nós estamos aqui. Porque o movimento trotskista seguiu se desenvolvendo. E segue se desenvolvendo. E é muito importante que isso ocorra. E na Espanha o trotskismo tem força, na França eu já comentei, nos Estados Unidos vai se desenvolver, começou a se desenvolver com o crescimento do socialismo nos Estados Unidos. Nós temos relações aí já estabelecidas e essas relações vão se desenvolver cada vez mais. E o que, que é? Bem, para não falar da Ásia, o trotskismo está no mundo inteiro. Tem movimento trotskista na Austrália, tem movimento trotskista... Na África do Sul. Então, o trotskismo conseguiu se espalhar como um movimento e é o único movimento, porque o maoísmo não conseguiu ter um movimento internacional como tem o trotskismo. As ideias de Gramsci, que são muito interessantes, que têm um aporte genial para o marxismo, mas não existe um movimento ao redor das ideias de Gramsci. Não existiu sequer um movimento ao redor das ideias de uma máxima revolucionária, extraordinária revolucionária, que foi a Rosa Luxemburgo, mas não há um movimento internacional que reivindique a obra da Rosa Luxemburgo. Não há. O próprio Trotsky disse que a Quarta Internacional, Trotsky fazendo uma homenagem à Rosa Luxemburgo, porque sabia que a Rosa Luxemburgo não tinha conseguido desenvolver um pensamento ao redor do qual se desenvolvesse um movimento, porque a Rosa Luxemburgo, no caso, nem tem como, porque foi assassinada em 1919, o Trotsky disse, não, as ideias da Rosa Luxemburgo são as ideias também, o L da Rosa Luxemburgo está também na Quarta Internacional. Então, a Quarta Internacional, segundo Trotsky, era fundada ao redor de três L's, Lenin, Liebknecht e Luxemburgo. O Karl Liebknecht também é uma homenagem a esse revolucionário alemão que foi assassinado também em janeiro de 1919. Bem, mas o Trotsky conseguiu, portanto, dar continuidade para essas obras e para esses trabalhos, né? Porque isso tem importância enorme. Vale lembrar que bem que na Alemanha, aí, o assassinato da Rosa e do Liebknecht foi justamente o primeiro momento de ascensão, a primeira vez que o fascismo se expressa. O fascismo teve duas, a contra-revolução. O que é o fascismo? O curso é sobre o fascismo. O fascismo, em última instância, é a contra-revolução capitalista com o objetivo central de liquidar fisicamente a organização da classe trabalhadora. Esse é o sentido do fascismo. É óbvio que o fascismo depois surge como ideologia a partir da Itália, a partir da Alemanha, a partir do Mussolini, a partir do Hitler, sobretudo, do nazismo. E o nazismo vem
vem começa a surgir a partir de 23, 24, o partido nazista, e ganha força um pouco depois, mas o embrião do que veio a ser o partido nazista foi justamente as milícias que surgiram da derrota do exército alemão na Primeira Guerra Mundial, a partir do qual foi se constituindo as milícias, a organização dos veteranos que perderam a guerra, da Primeira Guerra, e que se organizaram em corpos especiais que serviram à contra-revolução alemã, que foi dirigida na época pela social-democracia, e que foram os assassinos da Rosa Luxemburgo e do Karl Liebknecht. E foi a primeira... E o fascismo, como contra-revolução, também teve na Rússia com Kornilov, que aí foi o Trotsky, o primeiro chefe a derrotar, né? A primeira chefe a derrotar uma contra-revolução foi o Lenin, o Trotsky, a partir de julho, agosto de 17. Mas eu estou marcando isso por quê? Porque esse foi o objetivo, liquidar o trotskismo, liquidar as ideias do Trotsky, que foi o grande objetivo de um processo que começou a se estabelecer com muita força a partir de 24. Porque eu dizia, quando o Trotsky funda a quarta em 38, ele funda a quarta em 38 numa conjuntura dificílima, numa situação mundial dificílima, porque a situação mundial estava sendo perpassada por dois fenômenos políticos. Pela derrota da Revolução Proletária na Europa capitalista, e a derrota da Revolução Proletária na Europa capitalista significou o advento do nazismo. Então, lembre-se que o nazismo entrou e se ascendeu na Alemanha em 1933. Isso significou a perseguição de todas as organizações. Logo em seguida, depois, essa derrota se estabeleceu também na França. Logo em seguida veio a guerra, né? Não é de 38 a guerra é de final de 39, mas já havia uma situação de derrota da Revolução Proletária e de ascensão do nazismo e de perseguição às organizações revolucionárias na Europa, combinado com outro fenômeno, que foi o fenômeno do stalinismo. Então, os revolucionários, naquele período, estavam sendo perseguidos pelo nazismo, pelos governos capitalistas, levem em conta, e bem, pelo stalinismo, porque o stalinismo surge em 24, e o stalinismo, em última instância, significa o quê? O stalinismo, em última instância, significa que a burocratização do processo revolucionário soviético, a Revolução Russa foi em 17, a burocratização do processo revolucionário soviético, produto de uma revolução que conseguiu triunfar, que conseguiu se estabelecer, se conseguiu mudar as relações de produção, conseguiu estabelecer um regime democrático, mas que sofreu um ataque feroz. E a revolução ganha em outubro de 17, e logo em seguida se começa depois que os bolcheviques conseguem um tratado de paz dirigido pelo Trotsky com a Alemanha, para evitar a continuidade da Primeira Guerra Mundial, para evitar a continuidade da guerra da Rússia na guerra, que era uma das grandes bandeiras da Revolução, a defesa da paz, igual os capitalistas começam, e todos os capitalistas supostamente democráticos, como Churchill, os capitalistas de todo mundo se unem para tentar restabelecer o capitalismo na Rússia e fazem uma guerra civil com mais de 15 exércitos. O Trotsky tem que dirigir o Exército Vermelho, funda o Exército Vermelho, dirige o Exército Vermelho, lidera a derrota dessa contra-revolução, mas imagine o que significa um país isolado, tendo que enfrentar uma guerra, o desgaste de uma guerra. Eles tiveram um desgaste enorme, surgiu ali no processo russo, além do desgaste, o processo de burocratização, porque milhares e milhares de operários que haviam feito a revolução tiveram que virar os soldados e os generais da luta para evitar o triunfo da contra-revolução. Então, se estabeleceu uma burocracia, a Rússia acabou ficando isolada, porque a
aposta que os bolcheviques, que o Lenin, que o Trotsky fizeram, é de que era necessário fazer a Revolução Russa, mas que a Revolução Russa e o socialismo da União Soviética só poderia triunfar se tivesse a Revolução Europeia. Então, eles apostaram tudo na Revolução Europeia, mas, no final das contas, a Revolução Europeia não conseguiu vencer. E a União Soviética acabou se isolando. E, junto com o isolamento, um processo de burocratização, um processo de desgaste, um processo de cansaço, a tal ponto que surgiu, no interior da própria Revolução, uma casta que começou a se consolidar politicamente, até o ponto de que essa casta burocrática se consolidou e aproveitou uma contingência histórica, que foi a morte do Lenin em 1924, para que essa própria casta assumisse o controle, e essa casta burocrática que assumiu o controle usou o Stalin, que era parte da direção anterior que havia feito a Revolução, como uma busca de ter o seu representante, para que esse representante pudesse ser o que melhor aparentasse uma relação de continuidade entre o governo soviético, a partir da ascensão dessa burocracia, e os revolucionários que fizeram a Revolução Russa. Quando, na verdade, a partir de 1924, começou a se inverter o processo, e ao invés de ser um governo revolucionário, a União Soviética, e a Rússia em particular, passou a ter um governo que era um governo que não ia levar adiante a Revolução, que ia ser um governo que ia defender essa casta burocrática. E essa defesa dessa casta burocrática, ela foi tão forte que ela, entre 24 e 29, ela desenvolveu uma luta política para eliminar politicamente os principais quadros revolucionários que fizeram a Revolução de Outubro. E o chefe desses quadros revolucionários que fizeram a Revolução de Outubro e que não aceitaram a mudança de rumo e a ascensão dessa casta burocrática, o principal deles foi o Trotsky. E o Trotsky, em 1929, foi expulso da União Soviética, porque essa casta burocrática sabia que não podia conviver com ele no interior da Rússia, porque o peso que ele tinha na Rússia, por mais que já tivesse desgaste, por mais que já tivesse tido milhares de ativistas mortos e de cansaço, porque a Revolução finalmente não veio como era necessário vir, a Revolução finalmente não triunfou na Europa como era necessário triunfar, mas a gente sabe muito bem que, num tempo, a Revolução pode não triunfar, mas as contradições do capitalismo geram novos processos revolucionários. E o Trotsky vivo, e o Trotsky dentro da Rússia, com seu prestígio, com a sua capacidade, ele sempre seria a expressão viva de uma possibilidade de um novo processo revolucionário e, portanto, de políticas que sacudissem essa burocracia e que, no final das contas, derrotasse essa burocracia. E, portanto, era necessário, do ponto de vista da lógica dessa burocracia, expulsar o Trotsky, por isso ele foi expulso em 29. Vejam só, eu estou falando de trás para diante, mas o Trotsky foi o principal gênio da estratégia revolucionária do século XX. O livro dele, de 1904, Balanço e Perspectiva, vale a pena ser lido até hoje. É um livro extraordinário, escrito pelo Trotsky quando ele tinha 26 anos de idade. Tinha 26 anos de idade quando escreveu esse livro. Então, é desse revolucionário, esse revolucionário que foi o principal líder da Revolução de 1905, que foi, junto com Lenin, o principal líder da Revolução de 1917, em 29, vejam só, em 17 ele é o principal líder da Revolução Russa, junto com Lenin, reconhecido por todos, e em 29 ele é expulso. E tem gente que diz que há uma continuidade que existiu entre o Stalin e Lenin, entre o governo soviético pós-24 e o governo soviético de 17 a 23. Não houve nenhuma continuidade, houve uma ruptura histórica, houve uma contra-revolução, uma contra-revolução política que levou à perseguição de milhares de revolucionários que haviam feito a Revolução Russa e que resistiram contra a burocratização, a ponto do Trotsky ser expulso. O Trotsky, no início dos anos 30, ficou conhecido como para a vida do Trotsky, nos anos 30, foi o planeta sem passaporte, porque ninguém queria o Trotsky, ninguém aceitava o Trotsky no seu país, porque o Trotsky presente sempre era um perigo.
para esses capitalistas aparecia sempre como um perigo. Então, o Trotsky foi para a Turquia, o governo turco, pressionado pelos stalinistas, expulsou o Trotsky da Turquia, o Trotsky depois foi para a França, o governo burguês francês também, junto com o Partido Comunista Francês, pressionou para expulsar o Trotsky da França. O Trotsky não tinha passaporte, não tinha para onde ir no mundo, até que finalmente foi para o México. Teve esse triunfo revolucionário a partir do Diego Rivera, do André Breton, que conseguiram que o governo Cárdenas, que era um governo nacionalista burguês, albergasse o Trotsky ficou no México. Mas vejam o que eu dizia, por que que esse foi o sentido da perseguição, mas o stalinismo não parou, tanto não parou que ocorreu o que ocorreu, tanto não parou que assassinaram o filho do Trotsky, porque o filho do Trotsky, o Lyova, não, que era militante, nem todos os filhos do Trotsky foram militantes. Teve um dos filhos do Trotsky, que era engenheiro, que não era militante, que foi assassinado nos campos de concentração do stalinismo. Como milhares e milhares de ativistas foram, mas o filho do Trotsky nem militante era. Foi assassinado por ser filho do Trotsky, por não renegar o pai. Né? Porque ali teve os processos de Moscou, que fizeram com que muitos comunistas tivessem que se denunciassem mesmo, dizer que eram contra-revolucionários. Mas bem, o Trotsky foi perseguido a tal ponto que foi assassinado. Que foram buscar ele no México. Em agosto de 1940, e exatamente nessa data, em 20 de agosto de 1940, um agente stalinista, depois de vários atentados, conseguiram matar o Trotsky. Né? Conseguiram assassinar o Trotsky, mas, como eu disse no início, não conseguiram que as ideias do Trotsky fossem liquidadas. Então, nós temos um imenso orgulho, uma honra enorme de nos reivindicar discípulos do Trotsky. Essa é a nossa escola. Aqui é a escola Marx, a continuidade mais autêntica da elaboração marxista revolucionária, se desenvolveu com o movimento trotskista. E por isso, eu quero terminar, já falei muito aqui, Trotsky tem obras geniais, os militantes, é fundamental conhecer, o Doug falava, né, da importância do marxismo. Quem quer entender, uma coisa incrível, quem quer entender, porque tem muito stalinista ainda, não tem muito stalinista, felizmente, então o aparelho stalinista caiu. Leve em conta que havia no mundo, até os anos 50, com muita força, entre os anos 20, final dos anos 20, que conseguiram expulsar o Trotsky, em 29, foi expulso para a Turquia. De 29 até 53, que foi a morte do Stalin, Stalin morreu em 53, esse aparelho era muito forte. Esse aparelho perseguia e mandava prender, e mandava para o exílio, e torturava, e falsificava. Atingia centenas de milhares de pessoas. Foram dezenas de milhares que foram assassinadas, não foram poucas. O livro do Trotsky, esse aqui, A Revolução Traída, o Trotsky escreveu um livro que se chama A Revolução Traída. Esse livro é de 1936. Desde 1936 houve uma traição. E os traidores são traidores, os traidores foram os stalinistas. E esse aparelho era o aparelho que havia traído a Revolução. E esse aparelho era forte, foi forte durante muito tempo, porque se apropriou das conquistas da Revolução de Outubro, falava em nome das conquistas da Revolução de Outubro, falava em nome do Lenin, que era a principal autoridade, o principal chefe da Revolução. Até a morte do Stalin, esse aparelho foi muito forte. Foi a partir dos anos 56 que esse aparelho começou a ser contestado. 53, numa revolta que teve em Berlim dos operários, em 56, numa revolta política que teve na Hungria, depois esse aparelho foi muito, foram derrotas, infelizmente foram revoluções derrotadas contra esse aparelho, depois nós tivemos a Revolução Tcheca em 68, a Primavera de Praga, nós tivemos a mudança política no mundo a partir de 68 em Paris, onde o stalinismo começou a se liquidar como aparelho. E o aparelho do soviético se liquidou. Então, ele já não tem mais um aparelho na mão, embora essa ideologia de vez em quando apareça. Porque como a ideologia stalinista é a ideologia do reformismo, ela sempre, não é só a social-democracia que é proprietária dessa ideologia. Também aqueles que
aprenderam algo com Stalin, são proprietários dessa ideologia também, porque o Stalin foi o chefe de uma linha reformista no mundo. E eu quero dizer para vocês, nesse caso, que essa homenagem é uma homenagem muito bonita, muito necessária para afirmar essas ideias, e pedir para a Zena que a gente passe uma homenagem que o Israel Dutra articulou. Eu vou passar para o Israel Dutra agora, ou depois da homenagem, como ele quiser, porque o Israel Dutra articulou, o Israel Dutra teve a honra, a sorte e merecida, né? Não foi trabalho, né? Não foi sorte, foi trabalho. O Israel Dutra foi ao México e entrevistou, né? Não é só foi ao México conhecer a casa que o Trotsky viveu e nos últimos anos dele, né? Quando o Trotsky tinha de 37 a 40, Trotsky viveu em Coyoacán, na cidade do México, e foi assassinado, e o Israel visitou a casa, mas não só visitou a casa, muita gente visita a casa. O Israel teve a oportunidade de entrevistar o neto do Trotsky, o Esteban Volkov. Né? O Esteban Volkov ele, quando o Trotsky morreu, ele tinha 14 anos, ele conviveu com o Trotsky, então, com 14 anos, chegou a conhecer o Trotsky. Ele é um trotskista até hoje, ele tem, acho que 92 anos, agora não me lembro a idade dele, mas é um camarada maravilhoso que nos deu uma oportunidade gigantesca quando nós editamos esse livro aqui, são dois volumes, a editora Movimento, a nossa editora com a editora marxista, do Sérgio Goulart, aqui no Brasil, que mora em Santa Catarina. O Esteban fez um prefácio para essa obra, e o Israel entrevistou ele no México. O Israel não filmou, parece que não tirou fotografia, o Israel nisso é pior do que eu, né? Mas o Israel está aí para dar seu testemunho. Então, eu queria chamar o vídeo dessa homenagem que veio para nós lá do Museu Leon Trotsky, e quero que depois do vídeo, e assim me despeço de vocês, e mando um abraço para todos, depois do vídeo eu quero que o Israel encerre a escola para que a gente termine essa homenagem e termine essa escola com chave de ouro. Não se despede, não, que tem perguntas. E tu responde rapidinho depois. Vou pedir para o Ederson, nosso companheiro da equipe técnica, que passe o vídeo para a gente. E aí, falando um pouco também dessa entrevista que o Roberto falou agora, essa entrevista tem... a gente fez, né, uma revista Movimento, que é essa aqui, ó, que é em homenagem à Quarta Internacional, e está aqui, mas também tem no site da revista Movimento essa entrevista que vale muito a pena ser vista. E aí agora peço para o companheiro Ederson, que é da nossa equipe técnica, passar o vídeo para a gente, em seguida passaremos para o companheiro Israel. Muy buenas tardes. El Instituto del Derecho de Asilo, Museo Casa León Trotsky, les da la más cordial bienvenida. Don Esteban Volkov, director general de esta casa museo, les envía un cordial saludo y me ha conferido realizar esta conmemoración recordando el 80 aniversario luctuoso de León Trotsky. Daré voz a las palabras de don Esteban. Aquí, en este sitio, se escribieron dos páginas de la historia que quedarán en la memoria del género humano. La primera, motivo de gran admiración a nivel internacional, la generosa política del derecho de asilo de México, que fue un paradigma indiscutible y campeón y que tuvo su máxima expresión bajo la presidencia del general Lázaro Cárdenas, cuando bajo su gobierno acogió a miles de refugiados españoles republicanos y de otras nacionalidades que huían de la bota fascista, salvando con ellos su respectiva vida. Dentro de esta generosa y admirada política del derecho de asilo, un caso de gran resonancia fue cuando el general Lázaro Cárdenas dio refugio al indomable revolucionario marxista León Trotsky, al que ningún país del planeta quería acoger. La otra página fue la heroica e implacable lucha que logró cuando el general Lázaro Cárdenas dio refugio al indomable revolucionario marxista León Trotsky.
León Trotsky para desenmascarar la ilegítima y espuria dictadura burocrática impuesta por José Stalin en la Unión Soviética, hasta caer asesinado en este mismo sitio por uno de sus verdugos el 20 de agosto de 1940. La vida revolucionaria de León Trotsky fue extremadamente prolífica. Intervino en todas las etapas de la Revolución Rusa, la cual, al igual que la Revolución Francesa de 1789, fue de los acontecimientos cruciales en el acontecer histórico contemporáneo. En su inicio, León Trotsky aportó bases ideológicas para su realización, como fue la teoría de la revolución permanente, contrapuesta a la revolución por etapas de Stalin, y junto a Lenin participó en su realización y su respectivo triunfo. Fue dos veces nombrado presidente del Soviet de Petrogrado, inicialmente en 1905 y después en octubre de 1917, organizó y dirigió el Ejército Rojo, derrotando a más de 20 ejércitos invasores enemigos, poniendo con ello a salvo la recién nacida Unión Soviética. Participó en el Tratado de Paz del 3 de marzo de 1918. Junto a Lenin inició la lucha contra el ascenso de José Stalin al cargo máximo del partido, a quien solo movía una ambición desmedida por el poder y sin ninguna lealtad ni respeto a los ideales de la Revolución de Octubre de 1917. Falsamente se proclamó como defensor y portavoz de Lenin, por lo que muchos erróneamente llegaron a identificar socialismo y comunismo con los junglas y las sangrientas purgas de Stalin. Falsedad que los medios capitalistas para su propia conveniencia avalaron y difundieron a tambor batiente. A la muerte de Lenin en 1924, Trotsky se abocó a seguir con esta lucha tratando de salvar esa revolución. Intentó reorientar el partido en base a los postulados que le dieron origen. Con ese fin, con Rayakovsky y otros revolucionarios, se creó la oposición de izquierda. Pues el partido era inamovible y estaba ya totalmente bajo el control de Stalin. Este deportó a Trotsky, a Alma Ata, a los confines asiáticos de la Unión Soviética para finalmente expulsarlo en 1929 a Turquía junto con su esposa Natalia y su hijo mayor, León Sedov. Stalin erróneamente pensó que toda su expulsión, León Trotsky no estaría en condiciones de seguir con su lucha. Muy al contrario, el revolucionario redobló lo mismo, mostrando que los ideales no tienen fronteras. Tan así que años después el historiador soviético Dmitri Volkovonov aseveró que Stalin le profesaba gran miedo al revolucionario León Trotsky, cuyas únicas armas eran su estilográfica y su gran conocimiento del marxismo, por lo que su asesinato se convirtió en alta prioridad para el sanguinario tirano del Kremlin. Han transcurrido ya 80 años, pero aún me parece que sucedió el día de ayer, cuando en una cálida tarde de verano, tras bajarme del camión en Viveros de Coyoacán, procedente de la escuela, comprendí despreocupadamente mi habitual y larga caminata hasta nuestra lejana casa de Viena 19. Repentinamente, aún a cierta distancia de la misma, fuerte angustia invadió mi pecho. En el exterior, policías de uniforme azul con la puerta del garage abierta de par en par y un coche claro mal estacionado, escenario poco común que no correspondía a la salubre calma que solía reinar en las avanzadas tardes en nuestra morada, tras las jornadas matutinas de gran actividad. La angustia se aunó al temor de que algo grave estaba sucediendo y que sería desafiar las matemáticas y esperar que la suerte nos acompañara como había sido el atentado previo de la madrugada del 24 de mayo, cuando milagrosamente salimos con vida después de que David Alfaro Siqueiros y sus 20 acompañantes estalinistas ametrallaron profusamente la casa y la recámara donde dormían los abuelos. Rápidamente interrumpí en la casa, encontrándome frente a frente con el camarada guardia, Harold Robbins,
blandiendo el revólver Colt y de la, con la mano derecha y con gran y máxima excitación. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Le pregunté. Jackson, Jackson, fue su única respuesta. Por el pasillo del jardín me dirigí hacia la biblioteca de la casa. A medio camino, en un recodo del lado derecho, vislumbré un individuo con cara ensangrentada, sujetado por dos policías que de momento no reconocí, ya que emitía chillidos y aullidos, asemejando rata entrampada. Al irrumpir a la biblioteca, por la puerta entreabierta del comedor, comprendí la dimensión de la tragedia. Alcancé al ver al abuelo, aún con vida, pero herido de muerte, recordando con el piso, recostado en el piso con la cabeza ensangrentada y a su lado su inseparable compañera Natalia, aplicándole hielo en su herida, tratando de detener la hemorragia. A su lado, si mal no recuerdo, estaban también los camaradas norteamericanos Charlie Cornell y Joe Hassen. Según supe después, mi abuelo al oír mis pasos en el cuarto vecino, señalando con dificultad con la mano, ahí indicó, mantengan a Sieva alejado, no debe ver esto. También, previamente, cuando el asesino era aún inmovilizado con uno de los camaradas en el vecino despacho, al oír su quejido, alcanzó a decir, no lo mate, debe hablar. José Stalin, al lograr destruir en breves segundos uno de los más brillantes cerebros del marxismo revolucionario, completó a plenitud su labor de enterrador de la Revolución Rusa, siendo León Trotsky el último de la larga lista de los estrechos compañeros de armas de Vladimir Lenin que Stalin mandó asesinar. Debe mencionarse el fallido primer atentado de la madrugada del 24 de mayo dirigido por David Alfaro Siqueiros, cuando la recámara donde dormían los abuelos fue profusamente ametrallada por Thompson, quienes milagrosamente salvaron sus vidas, gracias a los rápidos reflejos de Natalia, quien tras los primeros disparos tiró del lecho del abuelo, empujándolo hacia un rincón, protegiéndolo con su propio cuerpo. Lev Davidovich sabía muy bien que el sanguinario Stalin solo le había dado una tregua y que en un plazo breve sobrevendría otro atentado. La pregunta era, ¿por dónde? Tan así que al sufrir el atentado final del 20 de agosto, al pararse en el marco de la puerta, en los lentes rotos y con la cara ensangrentada, acercársele presuradamente a Natalia, solo exclamó Jackson, señalando al asesino que estaba inmovilizado por uno de los guardias, como queriendo decir, por ahí vino lo que estábamos esperando. En la actualidad, el capitalismo está llevando a la humanidad a paso apresurado hacia un abismo sin fondo. Hoy por hoy, las filas de los seguidores del ideario político de León Trotsky ha estado al mejor reservorio y universidad del marxismo revolucionario. Recuerdo las palabras del abuelo, nunca hubo una tarea más grande sobre la tierra. El partido nos demanda todo de nosotros, totalmente y completamente, a cambio nos proporciona la inmensa satisfacción que uno participa en la construcción de un mejor futuro y de que uno lleva sobre sus espaldas una partícula de mayor anhelo de la humanidad y que nuestra vida no habrá sido vivida en vano. Boa. E aí agora eu passo a palavra para o companheiro Israel Dutra, que é dirigente da Executiva Nacional do PSOL, da Secretaria de Relações Internacionais do PSOL. Israel, contigo. Bom, gente, então, eu acho que Robaina colocou junto ao vídeo boa parte do legado do Trotsky, e o Douglas apresentou o fundamento da nossa... desse curso da Escola Marx, que depois a gente vai encerrar hoje, que era de resgatar a unidade entre
a cultura política trotskista e a luta antirracista e antifascista. Eu acho que, para não me estender, tive mesmo, como falou Robana, essa oportunidade de conhecer o Dom Esteban. Ele foi muito agradável, muito caloroso, foi muito carinhoso comigo, tinha uma vivacidade muito grande nos olhos dele. Nós, na época, tínhamos recém feito a edição do nosso livro em português, Stalin, que o Sérgio Goulart, junto conosco, né, da editora Marxista, junto com a editora Movimento, ele que propiciou, nos apresentou, fez essa relação, esse meio de campo. E ele justamente me transmitiu uma ideia que eu acho que a gente tem que seguir, na verdade, duas ideias. De que a defesa do legado do avô dele teria que ser feita porque eu acho que existem alguns traços na presente debate que tem que ser repostos. E ele colocava que a vanguarda militante e as correntes trotskistas deviam defender esse legado de forma prática. E o segundo, coloco o ampassant aqui, mas é algo que o mesmo vai ter que se debruçar junto com as outras organizações, que é a doutora Gabriela, que é uma excelente museóloga. Ela trabalha como uma grande articuladora política e também uma excelente teórica, que é de manter vivo o próprio museu financeiramente, organizar uma campanha de aportes e de recursos que deixe o museu para além dos fluxos e influxos da realidade, porque o Esteban já sabe que está no final da sua vida e fez esse pedido. E eu acho que cabe a nós termos essa responsabilidade. Do ponto de vista político, acho que já se falou aqui, eu só queria registrar três coisinhas. Que há uma crítica hoje no movimento, em setores da juventude, no meio sindical, no que a gente chama de vanguarda, no próprio PSOL, nos seus aliados, que resume, digamos, três grandes mentiras, três grandes inverdades, que são três grandes calúnias, que acabam sendo parte da luta política contra nós, trotskistas. A primeira calúnia é a reabilitação de que Stalin estava certo. Então, nós temos que ter uma luta sem tréguas contra o stalinismo. Porque, se é verdade, nesse curso a gente falou muito que não se discute com fascismo, que com fascismo se esmaga, nós temos que tratar e chamar os traidores pelo seu nome. Não significa ser sectário, não significa não fazer unidade de ação, não significa não saber que os stalinistas muitas vezes são parte do movimento operário, do movimento estudantil, mas nós não podemos deixar de tratá-los como que eles são. O stalinismo é uma corrente contra-revolucionária e que coloca a revolução como uma hipótese reversa. São os coveiros da revolução. Então, o Stalin não cometeu desvios ou equívocos. O Stalin cometeu crimes. O Stalin atuou como o Mussolini colocava que Gramsci teria que ficar preso para que o cérebro mais importante da luta contra o fascismo italiano não pudesse viver e conduzir politicamente o partido. Stalin fez o mesmo, não só com Trotsky, como toda a velha guarda bolchevique. Então, até nesse ponto, Mussolini e Stalin estavam de acordo em liquidar fisicamente seus opositores para impedir que a política dos seus opositores tivesse eco. Então, cabe à nova geração combater sem tréguas o stalinismo para recolocar ele no lugar onde ele deve estar, que é o Museu de Horrores da História. Eles são muito mais fracos hoje do que no passado, mas nós não precisamos da folga para quem não quer folga e não precisa de folga. Nós temos que dar esse combate sem tréguas. A segunda ideia é uma ideia de que o trotskismo é uma tendência, por vezes, muito dogmática, uma tendência que não tem essa cultura. Eu acho que essa própria escola aqui, a fala do Douglas, demonstrou isso. Os trotskistas foram, ao longo do século XX e do século XXI, figuras-chave do pensamento cultural, político, das lutas democráticas, das lutas nos campos de concentração, das lutas na intelectualidade, das lutas em impulsionar correntes alternativas dentro do mundo do conhecimento, com a psicanálise, por exemplo. Um grande psicanalista argentino, fundador de toda uma escola, Eduardo Pavosky, era muito ligado ao trotskismo argentino. O modernismo brasileiro, a grande figura do modernismo brasileiro, Patrícia Galvão, tinha uma simpatia enorme pelo trotskismo. O movimento negro, como bem trouxe o Douglas, acho que essa contribuição a gente quer insistir, do C.L.R. James, que escreveu o maior livro sobre a Revolução Negra no Haiti, os Jacobinos Negros, e teve um papel decisivo na conformação de versos, como um
uma retomada do movimento negro no final dos anos 70. O movimento LGBT, muita gente fala que o trotskismo é ortodoxo, não dá bola para as lutas democráticas. O primeiro grupo organizado do movimento LGBT, o grupo Somos, foi inspirado diretamente no jornal da Frente de Libertação Homossexual Argentina, que foi o grupo que os trotskistas argentinos impulsionaram na luta LGBT, ainda sem esse nome, e foi o grupo que levantou a faixa em apoio à luta dos gays nas grandes greves de São Bernardo, grupo Somos, ligado à convergência socialista. O movimento de mulheres e a independência política do movimento de mulheres teve um lugar muito forte dentro do trotskismo. Vocês podem, pouca gente sabe, mas tem que transmitir essa cultura. O Douglas tem que entrar nas universidades e transmitir o pensamento do Sarah James, o lugar da Versus, como um pensamento latino-americanista. Versus trouxe uma campanha de solidariedade ao Hugo Blanco quando o Hugo Blanco estava com uma pena de morte, outro grande trotskista. Pouca gente sabe que um dos maiores nomes da luta contra a extrema-direita, o cara que mais vendeu livros de ficção no século XXI, na trilogia Millennium, mais de 80 milhões de livros, Os Homens que Não Amavam as Mulheres, Stieg Larsson, o sueco, que foi o cara que destrinchou as organizações de extrema-direita, foi o principal teórico do antifascismo na Europa, não só na Europa Nórdica, ele também era um trotskista. Então nós temos um legado muito grande, o trotskismo não é estranho ao mundo político, da sociedade contemporânea e das tarefas modernas subjetivas. Isso é uma grande calúnia e uma inverdade. E o terceiro, como falou o Robaina, o trotskismo ele não é externo ao movimento do povo e ao movimento operário. O MES é uma pequena partícula desse anel que falava o Dom Esteban, citando Trotsky, que dedica nesse pequeno anel, na nossa pequena partícula, as nossas vidas ao que há de melhor e faz com que nós não tenhamos uma vivência, uma experiência alienada. Então, não existe essa ideia de movimento auto-organizado, de espontaneidade. Claro que os movimentos são auto-organizados, mas tem um empreendimento político por trás, nos bastidores, para que as coisas aconteçam, para que seja fundado o PSOL, para que as greves aconteçam, para criar solidariedade entre os países, entre as categorias. E isso se deve muito, não exclusivamente ao trotskismo. Os nossos militantes trotskistas estão varando a noite, fazendo faixa, pichação, organizando campanhas eleitorais, falando nas redes. Os nossos militantes trotskistas são os que, nas greves, fazem os piquetes nos horários mais indevidos. É o Chagas, é o Valmor, é a Ana Borguin, são os companheiros do Movimento Negro, é a Luana que está se lançando, é o próprio Robaina. O trotskismo é um movimento muito sólido e muito forte, que nós nos orgulhamos porque fazemos dele a nossa própria vida. Então, nos 80 anos do Trotsky, mais do que levantar o punho, cantar internacional, a nossa maior homenagem é seguir combatendo e estar aqui às 9 da noite, fechando uma escola, vendo tarefas políticas. E assim eu agradeço também todos que se envolveram na Escola Marx, Franco, Júlio, Zena, Douglas, vários companheiros, Juan, e especialmente a Júlia, que coordenou esse processo sem aparecer muito, mas que também é uma das características dos trotskistas. Estão menos importados com os likes, menos importados com o mundo da aparência e mais dispostos a combater pela essência. É isso, agradeço pelo espaço e achei muito boa a exposição. E vamos pela campanha do museu. Ótimo, Israel. A gente vai passar agora para as nossas considerações finais. A gente, infelizmente, não vai fazer todas as perguntas que colocaram para a gente no chat, né? Só vou fazer mais ou menos um compilado, assim, mas, tipo, das ideias que estão meio que colocadas e vou passar para o Doug e depois para o Roberto, né? Muitas das perguntas que colocam ainda, né? Principalmente, qual é a tarefa da juventude trotskista agora, nesse período, enfim, e como ainda combater algum dos ideais stalinistas. Tem parte também das perguntas que colocam se há uma caricatura, se não é apenas uma caricatura a relação entre stalinismo versus trotskismo, né? Se talvez não fosse um exagero um pouco disso. E a outra que coloca ainda, apesar de todos esses elementos que a gente coloca do significado do stalinismo, né? Por que ainda hoje há uma juventude e há muito do pensamento stalinista que faz com que tenha muitos defensores desse pensamento, né? E aí coloco mesmo para considerações finais, né? Acho que essa escola Marx foi eu coloco que pode ser um legado nosso do MES. Eu acho que teve
muita elaboração, estudo, de trocas, né, entre boa parte dos militantes, né, enfim, que tiveram aqui, que pensaram a escola. Então, acho que isso para a gente é um salto muito importante de elaboração que a gente está caminhando e querendo elaborar cada vez mais. Quero agradecer a presença de todos que participaram dessas 5 aulas. Acho que para a gente foi muito importante a presença de vocês, que vocês possam reproduzir essas aulas, reproduzir a ideia da Escola Marx em si, que é justamente fazer com que o marxismo ele se encontre em diversas gerações, assim como o trotskismo, como bem o Roberto falou, né? Eu tive o prazer de fazer esse encontro de gerações aqui, o Doug, né? Uma nova, tipo, uma juventude que é um dirigente agora do Emancipa aqui no Rio de Janeiro, né? E também com muitas elaborações sobre o debate de negritude, nos ajuda muito nessa elaboração, um historiador recém-formado, e o Roberto, né, que é o nosso dirigente da nossa corrente, fundador do PSOL, que foi um encontro que significa muito para a gente o significado de o trotskismo e as ideias revolucionárias e marxistas atravessar gerações e ampliar cada vez mais a esperança de fato, a gente avançar no que significa construir uma outra sociedade. Então, eu vou passar agora a palavra para o Doug, né, dentro dessas compilados de um pouco de perguntas e dúvidas que apareceram no nosso chat, e em seguida passo para o Roberto finalizar a nossa aula. Eu vou ser bem breve, gente, porque eu acho que as falas aí do Israel e também do Robaina são bastante primorosas para os questionamentos aí que apareceram. Mas um questionamento, que é esse questionamento clássico, né, que sempre surge, que é se a gente não está fazendo, se não existe uma vulgaridade ou uma figuração da questão entre Stalin, Trotsky e tal. Eu acho que uma coisa que é fundamental e que, na verdade, boa parte das confusões que muitas pessoas têm em relação ao marxismo se dá por conta desse vício stalinista, é justamente entender o marxismo como uma ferramenta dialética e que entende os fatos, o processo histórico, os processos políticos, nas suas potencialidades e nos seus limites. Eu acho que existe uma tendência, muitas vezes, de cristalizar as figuras revolucionárias como figuras que não são dotadas de contradições, né? E eu não estou falando exatamente do Stalin, eu acho que isso é uma coisa, a dialética básica do marxismo que serve para você enxergar e fazer uma leitura de qualquer figura aí revolucionária, né? E eu acho que existe um revisionismo muito nesse sentido, né? De você querer isentar de críticas ou usar o anacronismo ou qualquer outra categoria aí que se queira, para isentar de críticas ou isentar essas figuras, né, de compreender nas suas potencialidades e nos seus limites, né, o básico. Então, acho que esse também é uma importante lição que o próprio trotskismo traz, que é você compreender as coisas nas suas contradições e não romantizá-las, né. Então, você vai compreender os processos revolucionários, seja o soviético, seja os europeus, seja no terceiro mundo, nas suas potencialidades e nos seus limites também, dentro da conjuntura também, em como se alinha a própria União Soviética Stalinista, em como se alinha o maoísmo. Na aula sobre a revolução do Vietnã, a gente debateu um pouco isso, né, sobre as divergências entre a Rússia Stalinista e entre o maoísmo em relação às movimentações que aconteceram dentro do Vietnã. Então, acho que essa polêmica, né, tipo assim, será que não é uma caricatura e tal, ela seria resolvida muito simples se os marxistas conseguissem, de fato, ser marxistas e entender o movimento, os movimentos políticos históricos nas suas complexidades, sejam elas heterogêneas, sejam elas contraditórias ou não. E, para concluir, eu queria ler um trechinho de um texto do Cyril Lionel Robert James, que ele conta de uma experiência trabalhista nos Estados Unidos em 1937, e que eu acho bastante simbólico e tem a ver um pouco com o internacionalismo que a gente tanto debateu aqui. É bem rapidinho, ele fala o seguinte: em Flint, durante as greves com ocupação de 2 anos atrás, 700 brancos do Sul, embebidos desde a infância no racismo, se encontraram cercados no prédio da General Motors, com um negro entre eles. Quando chegou a hora da primeira refeição, o negro, sabendo quem e o que seus companheiros eram, se postou ao fundo. Imediatamente, foi proposto que não haveria discriminação racial entre os grevistas. 700 mãos se levantaram juntas,
Diante de seu inimigo de classe, os homens reconheceram que o racismo era algo subordinado e que não se poderia permitir que atrapalhasse sua luta. O negro foi convidado a sentar-se primeiro e, depois que a vitória foi alcançada, na triunfante marcha para fora da fábrica, foi concedido a ele o lugar de destaque. Esse é o prognóstico do futuro. Na África, na América, no Caribe, em uma escala nacional e internacional, os milhões de negros erguerão suas cabeças, deixarão de estar ajoelhados e escreverão alguns dos mais massivos e brilhantes capítulos da história do socialismo revolucionário. Boa noite. Trocas de cadeiras aqui, e daí vou passar para o Roberto para finalizar nossa aula. Pode ir, Roberto. Então, bem, eu vi que eu fiz uma fala para, mais do que nada, render essa homenagem e contextualizar essa bela atividade que foi feita na casa do no museu, no México, a leitura da carta do neto do Trotsky, e depois o Israel completou com a ideia que nós temos de desenvolver uma campanha financeira, ajudar a manter vivo esse museu. Isso é uma atividade muito importante para nós. Depois eu vi aqui que no chat surgiram perguntas e a Zena mesmo me colocou que seria bom eu voltar para poder responder as perguntas, mas, ao mesmo tempo, de uma certa forma, nós já estamos concluindo, né? Então, eu não quero reabrir, porque, evidentemente, que as perguntas elas reabrem praticamente novos painéis, novas abordagens. E eu só quero comentar uma questão que diz respeito a essa certa ideia, que tem um elemento real, mas eu acho que não é realmente fundamental, que é a ideia de que há um fortalecimento das ideias stalinistas. Existe agora setores que reivindicam ideias de Stalin, escritores que falam sobre isso, mas a gente sempre tem que ter sentido das proporções. É evidente que há um quadro geral no mundo de crise das ideias, há uma crise. Trotsky, quando escreveu o programa de transição em 1938, definiu que havia uma crise de direção do proletariado. E essa crise se mantém, em alguns sentidos ela se aprofundou, porque com a queda dos estados operários degenerados, com a restauração do capitalismo no leste, na própria ex-União Soviética, houve um questionamento também do programa, da viabilidade do programa marxista-revolucionário, do programa socialista. Então, tem uma crise de direção e tem também uma crise de programa. E, ao mesmo tempo, depois que o capitalismo, o processo do desenvolvimento do capitalismo, ele produz contradições que também empurram o outro lado a se mover. Então, as contradições que o capitalismo produz, ela produz também processos revolucionários. E depois da grande contradição com a crise de 2007, 2008, o mundo passou a ter processos de mobilização que todos nós vimos, desde a Espanha, passando pelos Estados Unidos, passando pelas revoluções árabes, chegando no Brasil. E há, portanto, um processo de mobilização mais intenso, mas ainda não existe uma recuperação tão clara, isso ainda não se desenvolveu, das ideias marxistas a ponto de nós termos organizações marxistas ou organizações revolucionárias com influência de massas. Isso não tem ocorrido. Mas, ao mesmo tempo, quando eu dizia que tem que ter sentido de proporções, a gente precisa, quando faz uma discussão histórica desse porte, não só uma análise, não é só uma análise do momento também, nós estamos fazendo um balanço de 80... Vejam só, são 80 anos da morte do Trotsky. 80 anos. Então, já é um tempo importante. Já 80 anos, já para a história, isso pode não ser tanto, mas já passa também para a história ter uma certa importância e uma certa distância. E o balanço, quando eu digo que o balanço
é um balanço de derrota das posições do stalinismo, é porque nós precisamos entender que o stalinismo foi não uma corrente de pensamento. Existe correntes de pensamento que reivindicam o Stalin, mas essas correntes de pensamento que reivindicam o Stalin, na verdade, elas são correntes reformistas. E o reformismo tem seu espaço. O reformismo, como movimento, tem seu espaço. Social-democracia, stalinismo, desenvolveu ideias reformistas, mas mesmo o reformismo está em crise. A marca do reformismo também não é grandes correntes, grandes partidos. Se há crise das ideias marxistas, no sentido de falta de organizações com influências de massas das ideias marxistas, a crise de todos, a crise também das posições capitalistas, dos partidos capitalistas, dos partidos reformistas, há uma crise generalizada no mundo. Mas entender o stalinismo é entender o stalinismo como um aparelho estatal, isso foi o stalinismo. O trotskismo surgiu, o marxismo revolucionário teve que se manter e se continuar enfrentando um aparelho contra-revolucionário que surgiu no interior de uma revolução a partir de uma derrota da revolução. A Revolução Russa de 17, ela foi derrotada por uma contra-revolução chefiada por Stalin, representando os interesses de uma burocracia que surgiu no interior da revolução. Ela não foi uma continuidade, ela foi derrotada. E o marxismo teve que seguir após essa derrota, e o Trotsky foi o líder dessa continuidade, dessa luta por manter essas ideias. Então, quando nós vemos o que é o stalinismo hoje, dizer que o stalinismo está forte é uma brincadeira. Isso não existe. O aparelho stalinista foi derrubado e foi esfacelado. Nós estamos fazendo uma live aqui, estamos debatendo. Os trotskistas nos anos 30 estavam sendo perseguidos, presos, torturados, em qualquer lugar em que eles atuavam. Eram perseguidos em qualquer lugar, em toda a Europa, na União Soviética. Foram pegar o líder máximo desse movimento quando ele estava no México. Isso é 80 anos atrás. Bem, desses 80 anos que se passaram, muitas coisas ocorreram na história. Mas a marca daquilo que ocorreu foi que esse aparelho desmoronou. Que não quer dizer que ideias que eles desenvolveram não estejam por aí, estão por aí. E como há uma crise generalizada de representação, e como bem, essas ideias tentam criar espaços, mas elas não têm mais o mesmo espaço que antes, porque elas já não têm mais um Estado com prestígio político que a sustente. Porque o Stalin conseguiu, depois da Segunda Guerra Mundial, e essa é a base de muitas das elaborações farsantes que ainda nós temos hoje, mas que elas já foram destruídas pela história, tem gente que ainda tenta resgatar, mas elas foram destruídas pela história, porque, efetivamente, quando Stalin sai da Segunda Guerra Mundial, ele sai comemorado como o pai dos povos. Porque o nazismo, diferentemente do que o próprio Stalin previu, e o Stalin fez um acordo, um pacto de não agressão com Hitler, com a Alemanha, teve um pacto que provocou uma das primeiras crises importantes que teve no movimento comunista foi esse pacto. Teve gente que não acreditava nesse pacto, mas teve um pacto Stalin-Hitler, porque o Stalin não acreditava que a União Soviética ia ser invadida pelo Hitler. O Stalin fez uma linha de defesa só das fronteiras da União Soviética e decidiu que qualquer ação internacional era uma ação internacional de defesa das burguesias e ponto. E esse acordo, quando o acordo com Hitler se desmantelou, ele acabou só se apoiando nessas burguesias, mas a União Soviética, no final, quando Hitler realmente levou adiante um dos propósitos fundamentais do nazismo, que era destruir as bases sociais da Revolução de Outubro, que era ainda onde se assentava o prestígio do Stalin, porque o Stalin não destruiu as bases da Revolução de Outubro, as bases sociais, elas não foram mudadas. Foi uma burocracia que fechou o regime político, mas não alterou as bases sociais.
Quando a União Soviética derrota o nazismo, a União Soviética ficou como grande vitoriosa. Mas levem em conta o seguinte, a União Soviética derrotou o nazismo apesar do Stalin. Não por causa da liderança do Stalin. Foi a força do povo soviético, a força das condições materiais que havia sido propiciada pela Revolução Russa, que fez o povo soviético defender a União Soviética cidade por cidade, bairro por bairro, rua por rua e casa por casa. E foi essa revolução, essa vitória. Por quê? Porque o povo soviético percebeu que o que o nazismo queria era escravizar, porque esse era o projeto nazista. Escravizar, como foi o projeto nazista, escravizar na França, escravizar, bem, foi também escravizar na União Soviética. Portanto, era liquidar qualquer conquista. Então, o povo soviético, com a capacidade de luta que tem, foi lá e lutou. E derrotou. Mas, depois, quando teve a primeira grande revolução pós-Segunda Guerra, que foi a primeira grande revolução depois da derrota do nazismo, que foi a Revolução Chinesa de 49, não teve nada a ver com Stalin, foi contra o stalinismo. O Mao Tse-Tung, o maoísmo foi uma ruptura com o stalinismo. E o maoísmo se desenvolveu também apesar da União Soviética, que não só bloqueou o desenvolvimento da China, como colocou militares agredindo a China. Então, isso foi em 49. E depois é o que eu dizia, depois teve as rebeliões em 53, rebelião em 56. E hoje, onde é que estão os partidos comunistas? Onde é que estão os poderosos partidos comunistas? Os partidos comunistas poderosos que falavam em nome do Kremlin, que diziam que Stalin estava certo? Onde é que eles estão? Qual é a força deles? Não. Não só o pessoal do Brasil é mais forte do que aqueles partidos ou aqueles setores que ousam reivindicar o Stalin como chefe. As correntes trotskistas do pessoal quase que isoladamente são mais fortes do que eles. O MES é mais forte do que eles. Então, eu acho que a gente tem que se armar politicamente, porque o reformismo deve ser combatido. E essas posições que reivindicam o Stalin, apesar de que elas já acabaram historicamente, elas acabaram historicamente. Elas ainda tratam de defender posições reformistas, mas elas acabaram historicamente. Isso é importante dizer, porque existem outros pensamentos e outras ideologias que estão aí e que historicamente não terminaram. Qual é a ideologia que historicamente não terminou e está com força? E é muito mais preocupante que a ideologia stalinista, embora a ideologia stalinista ela sempre atrapalhe, porque ela confunde. Ela ajuda a tentar abafar o conhecimento da história verdadeira. Mas é a ideologia do nazismo e do fascismo. Essa ideologia, historicamente, ainda não foi derrotada. Por que essa ideologia, historicamente, ainda não foi derrotada? Porque a ideologia nazista, fascista, esse é o objetivo do curso, é quase uma piada nós fazermos um curso sobre as ideias do Stalin. O Stalin não tinha ideias. É uma piada nós fazermos um curso sobre as ideias do Stalin. Mas fazer um curso sobre a ideologia nazista e fascista não é uma piada. Por que não é uma piada? Porque o nazismo e o fascismo são as expressões ideológicas do capitalismo em sua fase de decadência e na sua expressão irracional máxima. A irracionalidade máxima para a humanidade. E que acaba sendo também, no final das contas, uma irracionalidade que ameaça... Até mesmo os capitalistas, em última instância, porque, no final das contas, esse modelo é um modelo de destruição. Né? Mas os capitalistas são como aquelas aristocracias do passado, aquele rei que dizia après moi le déluge, né? Após eu, o dilúvio. E os capitalistas, os grandes capitalistas, são um pouco assim também. Né? Eles não pensam na coletividade, não pensam na humanidade, só pensam no lucro. Mas essas ideias, essas ideologias ainda existem, porque o capitalismo existe, segue em decadência e segue desenvolvendo irracionalidades como projetos políticos para combater a revolução, a classe trabalhadora, a juventude, o movimento negro, o movimento de mulheres, né, os movimentos pelos direitos civis. A ideologia stalinista, ela felizmente, ela foi derrotada. Ela foi, o reformismo não, e é das ideias reformistas que alguns que querem ainda reivindicar o Stalin. Eu queria terminar recomendando muito intensamente
que todos leiam um livro. O Trotsky escreveu muito, como eu disse. O Trotsky escreveu Balanço e Perspectiva, que é um livro extraordinário, que vale a pena ler, mas é um livro mais histórico. É muito importante ler para que se entenda a Revolução Russa. É um livro de 1904. Mas o Trotsky escreveu esse livro aqui, bem, que é a História da Revolução Russa, que são 3 volumes para entender a história da Revolução. O Trotsky escreveu muito. Mas tem um livro que ele escreveu, que é esse aqui que eu citei, que é de 1936, A Revolução Traída. É muito importante a leitura desse livro. Porque a leitura desse livro vai mostrar que o stalinismo não tem nada a ver com a Revolução de Outubro. A não ser pelo fato de que ele é a negação contra-revolucionária da Revolução de Outubro. Então, é muito importante, porque é importante esse conhecimento de história. Porque nós temos essa tarefa, que é uma tarefa de construção de uma direção revolucionária, e depois, como pauta, como exercício de problema político, é óbvio que nós vamos ter que também discutir a situação mundial, porque eu sei que um dos debates desses setores, que são reformistas, eles, na verdade, reproduzem os interesses, ainda, por incrível que pareça, dos governos capitalistas corruptos da Rússia, ainda desenvolvem a defesa desse tipo de interesse contra levantes que ocorrem na Ucrânia, na Bielorrússia, ainda defendem o Putin, ou seja, como se a nós coubesse escolher qual imperialismo nós vamos apoiar, se é o imperialismo dos Estados Unidos, se é o imperialismo russo, se é a burocracia chinesa, não, a nós cabe escolher o apoio às classes operárias, às classes trabalhadoras, que se levantam onde quer que seja para enfrentar governos desse tipo e regimes desse tipo. Porque o trotskismo, isso é um ponto fundamental, o trotskismo desenvolve a solidariedade de classe. O trotskismo não desenvolve a solidariedade com aparelhos contra-revolucionários. Desenvolve solidariedade de classe, em primeiro lugar. E a partir das contradições que possam existir nos aparelhos e nos governos, nós vamos desenvolver políticas, mas é políticas levando em conta a necessidade de defender a classe trabalhadora e não de defender os governos burocráticos ou os governos capitalistas que oprimem e que exploram a classe trabalhadora. Então, eu quero me despedir, Zena, parabenizar todo mundo que participou e o esforço que foi feito em nome da Júlia, a Zena, a Israel, e dizer que a gente vai seguir. Nós temos muitos desafios pela frente, mas a escola foi um bom passo e nós vamos seguir desenvolvendo e elaborando e fazendo escolas. A Escola Marx já recém começou, assim que esse bom passo que nós demos é o primeiro passo de uma caminhada longa. Um abraço a todos. Obrigada, Roberto, e aí agradeço também a todos que ficaram na nossa live até o final, né? Então, muito obrigada, e agradecer a toda a equipe dessa Escola Marx antifascista e antirracista, como Bencito, Israel, Júlia, Franco, Doug, Juan, Júlio, né? Ederson, que fez muito bem a nossa equipe técnica, Mayara, e aí, se eu esqueci de mais alguém, todos os nossos palestrantes. E é isso, gente. Boa noite, até a próxima. E quem não viu os vídeos anteriores, tá todos no nosso canal. Boa noite a todas e todos.